Queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus, uma boa tarde para você que acompanha a programação da Rede Brasil. Estamos começando mais um programa Intercessão. Obrigado pela sua audiência, onde você estiver nos assistindo neste momento, através da TV, das plataformas digitais ou pelas nossas redes sociais, pelo Facebook, Instagram e YouTube. Nos perfis Rede Brasil Oficial e EDP Live ou pelo nosso site www.iedpeplay.org.br. Aproveite já o início de programa já e compartilhe nossos canais de comunicação para que mais pessoas sejam alcançadas pela Palavra de Deus. Quero convidá-lo para juntos lermos um texto na Palavra de Deus que se encontra no Salmo de número 38 e o versículo 15. Se você não dispõe de uma Bíblia, você pode nos acompanhar esta leitura com o texto que estará aparecendo aí na sua tela. Vamos juntos? Porque em ti, Senhor, espero. Tu, Senhor, meu Deus, me ouvirás. No programa de hoje, contamos com a presença do missionário evangelista Jardinilson Lima e a missionária Isabel Lima, não é? Então, ambos estão ali na cidade de La Rioja, Argentina, e para nós é uma alegria muito grande tê-los conosco. Missionário Jardinilson, paz do Senhor, é um prazer tê-lo conosco no programa Intercessão. Paz Senhor, Pastor Jefferson, paz Senhor a todos que estão participando, saudações a todos que fazem esse programa, essa emissora, boa tarde para todos também. Peço a Deus e ao nosso pastor presidente, pastor José Alves, por esse convite e por estar participando deste belíssimo programa, juntamente com todos que estão ligados nesta emissora. A parte sua, irmã Isabel, missionária Isabel, é um prazer também tê-la conosco no programa Intercessão. Senhor pastor, também quero saudar a todos com a paz do Senhor. Quero agradecer primeiramente a meu Deus por esta oportunidade, também ao nosso pastor presidente, pastor Ailton José Alves, e a todos que estão nos assistindo neste dia. Aproveitando também a oportunidade, quero mandar um alô, né, saudações para todos os nossos familiares, que seguramente vão estar assistindo também este programa. Que Deus abençoe a todos. Amém. Graças a Deus. Queridos irmãos, neste momento, antes de nós estarmos conversando com os nossos missionários, nós vamos já dando início aqui com uma oração a Deus, rogando a bênção de Deus em oração. Eu vou pedir ao pastor Jardinilson para, já no início desse programa, fazer uma oração ao nome de Deus. Então, como orienta o pastor, vamos estar fazendo esta oração. Convido a todos a orar. Senhor Deus e Pai, entramos em tua presença neste momento, pedindo a tua bênção, Senhor, e a tua direção, ó Padre, como sempre has dirigido, ó Senhor, e orientado, Senhor, a toda esta produção, Senhor, deste programa, que fala, Senhor, da intercessão, da oração. Ó Padre Todo-Poderoso, que tu esteja abençoando nossos ouvintes. Ó Padre, que a palavra, Senhor, que vamos expressar aqui, Senhor, juntamente com o teu servo e com todos que fazem esse programa, Senhor, seja para edificação, seja para salvação daqueles que vão ouvir, ó Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, te damos graças, Senhor, pela grande visão, ó Deus, da nossa igreja, na pessoa do nosso pastor presidente, Senhor, de levantar um programa de tal cunho, em nome do Senhor Jesus. Nós te pedimos e já te agradecemos. Amém. Amém. Glória a Deus. No programa de hoje já refletiremos sobre a intercessão pela obra missionária. Para este fim, como já apresentamos, estamos com o missionário Jardinilson e a sua esposa, a irmã missionária Isabel. Portanto, iniciaremos com a seguinte pergunta. Há quanto tempo estão atuando na República Argentina e como está a obra missionária neste lugar? Pastor, estamos aqui há 11 anos e 11 meses. Né? A gente foi enviado em 2011 e
Desde então a gente está aqui. Já passamos na cidade de Dolores, depois fomos para a cidade de Mendoza e agora atualmente estamos em La Rioja. E sobre a questão aqui da obra missionária, pastor, a obra missionária aqui está em constante ebulição, tanto em seu desempenho como em sua elaboração e dinâmica, né? Desempenho porque cada missionário está cumprindo seu papel em elaboração, porque a gente sempre, com a orientação do nosso pastor presidente, estamos fazendo vários trabalhos de evangelismo, cruzadas e muitos outros, né? E também na dinâmica, porque a obra de Deus é viva, né? Tem missionário que vem, tem missionário que vai, tem novos campos sendo abertos, né? Que o mês que vem o nosso pastor estará trazendo mais um missionário para a cidade de Catamarca, que fica a 150 quilômetros, né, Isabel? Sim. 150 quilômetros daqui de La Rioja. E isso mostra que a obra missionária está, né, em movimento. E aqui, por exemplo, neste ano, em quase todas as filiais teve batismo, né, muitas pessoas foram batizadas. E também aqui em La Rioja, no começo do ano, a gente teve um batismo e já estamos preparando o próximo batismo, seguramente agora no princípio do ano que vem. É interessante, né? O senhor mandou alguns vídeos, algumas fotos para a gente. E eu vou pedir a produção aí para mostrar aí a questão do evangelismo, algumas fotos aí sobre a cruzada, o trabalho de evangelismo que os irmãos têm feito. Vamos pedir a produção aí para colocar aí, para a gente comunicar, compartilhar aqui com os nossos irmãos em casa, porque a nossa igreja é uma igreja missionária, né? E uma igreja onde a chama da evangelização, ela ferve nos corações. Então vamos pedir aí a produção para... Olha aí, isso aí foi uma cruzada evangelística que aconteceu no missionário. Sim, pastor, uma cruzada evangelística que aconteceu na Praça da Bíblia, aqui em La Rioja. E aí sempre que tem a oportunidade, são sempre realizando eventos assim como esse, né? Sim, sempre, sempre. Nosso plano para o próximo ano é fazer uma cruzada a cada 3 meses, mais ou menos, uma grande cruzada em vários bairros, os 4 pontos cardeais da cidade. Maravilha, né? E nós temos visto o fruto desse trabalho, né? Porque eu vi ali também, porque as pessoas que se convertem para o Evangelho, eles também participam do discipulado, tem aula de discipulado, né? E eu vou pedir aí a produção para mostrar aí a formatura, né? Com os irmãos aí que concluíram o curso de discipulado. O senhor pode trazer uma palavra aí sobre essa questão do discipulado, esse momento aí da... quando a gente realiza a conclusão do curso discipulado, que recebe um diploma. Aí fica à vontade, missionário, para compartilhar aí com os nossos irmãos. Ok, pastor. Na verdade, essas fotos aí mostram esse momento tão lindo, né? Que os irmãos novos convertidos, juntamente com suas famílias, participam do discipulado, que aqui é na sexta-feira. Toda sexta-feira, hoje, por exemplo, vai ter discipulado. E o Senhor tem edificado a cada um deles. Né? E a gente faz um culto de diplomação para todos eles de concluir o discipulado. E, de verdade, fazemos uma festa muito bonita. E as famílias vêm participar. E alguns, inclusive, aceitam Jesus no dia da formatura do discipulado dos seus familiares. Que maravilha, né? Então veja como é importante, meus irmãos, estar intercedendo por este trabalho, porque os nossos missionários estão ali levando a palavra de Deus e temos visto aí o fruto, o resultado, né, do trabalho do Senhor, pois temos visto aí vidas sendo salvas e também sendo discipuladas, né? Como disse o Senhor Jesus, ide por todo mundo, prega o evangelho a toda criatura, mas também disse, ide fazer discípulos de todas as nações, ensinando-as. Então vemos que a igreja tem cumprido o seu papel de proclamar o evangelho de Jesus, como também de discipular aqueles que
se entregam para Jesus. Mas a gente vê que existe uma... tudo numa construção, né? A gente sai para evangelizar, vidas são discipuladas, participam do curso discipulado e depois eles são também levados ao batismo, né? Como o senhor falou, a igreja está em pleno funcionamento e vamos pedir a produção aí para mostrar pelo menos algumas fotos de batismo aí para o senhor compartilhar também esse momento tão especial que eu acho, que eu creio que é uma das grandes alegrias do missionário, né? Sim, pastor. Quando, essa é a conclusão do trabalho, né? A gente evangeliza, discipula e depois, logicamente, a gente quer que cada um participe do batismo, né? Que conclua, né, esse ciclo de salvação na vida deles. Aí está, esse batismo foi feito esse ano, no dia 27 de fevereiro de 2020, desse ano corrente. Foi uma festa muito linda, o pastor Juan estava, todos os missionários participaram, estavam com a gente, e a gente fez esse batismo em um, que a gente chama aqui, aí de chácara, né? Aqui chama quincho, em uma piscina, e o lugar também, a senhora do lugar ficou maravilhado. É um momento em que testemunhamos pessoalmente, né, o amor de Deus, da glória, do poder de Deus transformando vidas. Glória a Deus, né? E aí o trabalho vai crescendo, né? Nós temos aí trabalho com jovens, o senhor realiza aí também trabalho com jovens, ciclo de oração. Sim, e tem a oração da juventude, dos jovens, né, que é na quarta-feira. O culto da juventude é no terceiro domingo do mês. Ciclo de oração é na terça-feira. Passamos o dia na presença do Senhor. E, de verdade, depois que chegamos aqui, esse trabalho tem crescido muito, sabe? O pastor Juan fez um trabalho maravilhoso antes de mim, mas a gente tem pegado no pé, como a gente diz aí, reduzindo as irmãs para que participem, para que venham os irmãos também. Então, tem aumentado também o número de crentes e, com isso, também a participação desses trabalhos tem sido mais efetivos. E assim, nós vimos aí também, antes de começar aqui a programação, a produção me mostrou também os trabalhos aí que vocês fizeram com jovens, como o Congresso de Jovens, que também aí tem Congresso de Jovens semelhante, temos aqui também no Brasil, aqui em Pernambuco, não é? E gostaria de pedir à produção aí para mostrar esse trabalho, esse vídeo aí, ó. Glória a Deus, que maravilha. E foi um encontro de jovem, foi um congresso de jovem, como é aí, pastor? Foi um pré-congresso de jovem, a gente chama assim aqui, porque foi em Catamarca, esse foi o primeiro pré-congresso de jovens de Catamarca. A igreja de Catamarca, no momento, é uma congregação daqui de La Rioja, que está a 150 quilômetros. E tem um número de jovens muito pequeno, na verdade. Mas a gente levou a juventude daqui, né? Todos os jovens daqui, os irmãos, alguns irmãos daqui também. E alugamos um salão maior, e a igreja lá, o salão é muito pequeno, e a gente fez um pré-congresso. Com a orientação do nosso pastor, a gente conversou com ele, e ele permitiu que a gente fizesse. E, de verdade, foi muito bom, não? Muito renovo da parte de Deus, edificação e também duas almas para o Senhor Jesus Cristo. Foi um dia só nesse pré-congresso, encontro de jovens e adolescentes, como queria chamar. Glória a Deus, que maravilha, né? E também, né, irmã, tem o ciclo de oração que acontece aí, né? Nós tivemos aí, eu vi aí também umas fotos aí, vou pedir a produção aí para mostrar aí, para nossa irmã também compartilhar um pouquinho com as irmãs aí, que as irmãs que fazem o ciclo de oração aqui no Brasil. Fica à vontade, irmã Isabel. Sim, pastor, fizemos também uma festa do ciclo de oração, 22 anos, né? E para a glória de Deus, nos tem abençoado, tem crescido, né? E estamos aqui trabalhando em toda essa obra do Senhor Jesus. Essa foto depois
da festa na igreja, do culto na igreja, a gente foi festejar justamente no parque da cidade aqui. Né? Foi justamente essa foto que está passando aí, que está a torta, que está o bolo. Aí foi no parque da cidade, foi uma festa maravilhosa, as irmãs muito bem vestidas, aí, né? sua farda. Né? Foi, de verdade, foi uma festa muito abençoada, batida pelo Espírito Santo. Né? Essa irmã que está aparecendo é a vice-dirigente, a irmã Cecília. É uma serva de Deus, tem orado desde a época do pastor Lanches. Sim, temos clamado e Deus tem respondido nossas orações, né? Glória a Deus. Glória a Deus. Missionário, antes de fazer essa pergunta, eu quero dizer aos irmãos aí que vejam como é importante o trabalho de missões. Né? Os irmãos têm orado, os missionários estão lá levando a palavra de Deus e, glória a Deus, estamos vendo aí o fruto do trabalho que o Senhor tem feito através também das orações da igreja, porque a proporção em que a igreja ora, Jesus vai dando saúde, vai dando inteligência, vai abrindo as portas, vai afastando os empecilhos e a obra de Deus vai avançando, não é? Vai avançando e tem até, me parece que foi feita agora há pouco a construção de um novo templo, foi reforma. Você pode compartilhar conosco aí, enquanto a gente pede para ir colocando aí algumas fotos. Porque é importante que os irmãos estejam em casa e vejam o fruto do trabalho missionário. Sim, pastor. Em 2013, o pastor comprou a casa pastoral. E do lado da casa também tinha um salão. O pastor Juan começou, né, com a reforma e reconstruir, na verdade, com a reconstrução desse salão. E no dia 21 de setembro desse ano, o nosso pastor veio fazer a inauguração desse templo. Né, o primeiro templo aqui em Lariô, que foi feito com muito esforço. Mesmo em tempo de pandemia, e alguns, inclusive, assintomáticos, estávamos com Covid, mas estávamos trabalhando aí, nos esforçando para terminar essa obra. E graças a Deus se concluiu com a visita do nosso pastor de inauguração, feita pelo nosso pastor presidente, pastor José Alves, aqui no dia 21 de setembro desse ano. Graças a Deus. Eu creio que irmãos aí deram glória a Deus neste momento, porque estamos vendo o fruto do trabalho. Como é bom nós estarmos envolvidos na obra da evangelização e intercedendo pelos nossos missionários. Missionário Jardinilson e irmã missionária Isabel, nós sabemos que vocês tiveram formação cristã ali na cidade de Caruaru, aqui na cidade de Caruaru, em Pernambuco. Por certo, nesse tempo, testemunharam de resposta, de oração, pela intercessão. Que lições podem ser extraídas dessas experiências que vocês viveram nessa sua formação ali na cidade de Caruaru, que pode compartilhar com os nossos irmãos suas experiências de oração, vitórias, respostas? Eu creio que os irmãos estão ansiosos para ouvir, né? Fique à vontade. Certo, pastor. Em Caruaru, a gente teve a oportunidade de aprender muito da parte de Deus, né? Uma escola maravilhosa, passando por mão de vários pastores. E na época do pastor Jaime Alexandre, que estava lá, quando eu fui enviado também, a gente foi enviado para trabalhar na zona rural e ajudar o pastor ali coordenando a área da zona rural em algumas ilhas. Mas antes, quando éramos jovens, a gente participou de um grupo de intercessão, que era um grupo de jovens que estávamos unidos nesse propósito de interceder. Né? E a gente aprendeu muita coisa na palavra de Deus, na experiência. Né? E várias lições, na verdade, podemos enumerar. Mas para mim, não, há duas que são muito importantes. A primeira é no âmbito da comunhão. E a segunda é no âmbito da generosidade. Né? No âmbito da comunhão, né, Isabel? A gente vê que a intercessão diminui distâncias. Ou seja, a intercessão faz com que os nossos irmãos estejam próximos da gente.
entende? Que sinta os nossos, as nossas dores, que se preocupe com os nossos problemas. E isso mostra, né, a comunhão da igreja, a comunhão que temos uns com os outros. E a comunhão no sentido também que pessoas que mal nos conhecem, não é verdade, mas que sabem que estamos na linha de frente da missão, e eles estão na retaguarda, né, nos bastidores, intercedendo por nossas vidas. E isso, para mim, mostra um sentido de comunhão, de união da igreja, é muito forte, muito penetrante. E um aspecto de generosidade é quando as pessoas se esquecem ou momentaneamente deixam de olhar para os seus próprios problemas, porque quem não tem problema? Né? Todos nós estamos sendo afetados cotidianamente por vários problemas, adversidades, mas é um ato de generosidade. É a pessoa deixar de olhar para os seus próprios problemas e preocupar-se com o problema do próximo, do seu irmão, da sua irmã, da obra missionária. Isso é muito importante. É nisso que a gente vê, na verdade, que a intercessão é chorar com os que choram e se alegrar com os que se alegram. Sim. É que bênção, né? Essas são as duas lições que eu tenho para dar. A generosidade e a comunhão. Essas duas experiências que vocês extraíram exatamente nesse período em que viveram ali na cidade de Caruaru, não é? A generosidade, sim, e a comunhão dos irmãos. E isso também o senhor tem vivido aí no campo missionário, não é? Com certeza, não é? Sim, na verdade, redunda, né, aqui no campo missionário, essas experiências que a gente teve lá, né, como eu disse para o senhor, fui jovem na igreja, nos casamos e depois fomos enviados para ser coordenador da zona rural ali, em alguns lugares, Malhado de Pedra, Barra do Jardim, Pé de Serra, Peladas, e sempre tivemos várias experiências de pessoas que intercederam por nós, e também nós que intercedemos por outros, né, que agora também já estão em campo, já são pastores, outros presbíteros, e a gente leva essa carga, leva essa bagagem, podemos dizer assim, na nossa mala. E irmã Isabel, nesse período assim, tem alguma experiência de resposta de oração desse período aí, aqui na cidade de Caruaru, passando por essas áreas que vocês passaram? Tem alguma resposta de oração que poderia ser compartilhada com os nossos irmãos? Sim, pastor, foram muitas, né? E uma das foi a chamada que Deus falou para a gente, que ia enviar como missionários, né? E com um ano de casado, também, eles não suportaram assim, de graça, não foi? E Deus, ele falou aí na cidade de Campinho. Deus usou uma irmã e disse que ia nos enviar para o campo missionário, né? E que grandeza a obra na vida da gente. E sei que isso foram frutos, resposta, né, das nossas orações, da nossa comunhão com Deus, né? E até aqui Deus tem nos ajudado. E também teve um episódio, né, Isabel? Lá em Terra Vermelha, da irmã. Teve um infarto na igreja. Uma fia. Ela teve praticamente morta durante vários minutos. O presbítero Marcos estava com a gente, sim, Marcos Florencio. Esse dia era um dia de Santa Ceia. E a igreja começou a clamar, a orar, e Deus ressuscitou a irmã lá no culto, sim, e graças a Deus, sem nenhuma sequela, ela passou mais de 40 minutos sem respirar, estava morta, e o Senhor ressuscitou a serva do Senhor, que vive em Barra do Jardim atualmente. Deus fez um grande milagre na vida de você, Maria.
Que maravilha, né? Glória a Deus. Isso é muito importante, nós vermos esses milagres sendo contados, porque, como diz a palavra de Deus, o nosso Deus, o nosso Cristo que servimos é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ele ainda opera milagres. Mas nesse momento, nós estamos aqui conversando com o missionário Jardim Nilson e a missionária Isabel, que trabalham ali na cidade de La Rioja, Argentina. E vamos ter uma pausa aqui rapidamente para o intervalo e voltamos em alguns instantes. Você não perca a oportunidade, ainda temos muito que conversar com os missionários, muitas experiências ainda serão compartilhadas conosco, e você dá tempo aí de beber água, comer um pudim, quem sabe, não é? Ou um doce aí, e volta rápido, porque já estamos de volta. Então vamos a um rápido intervalo. Estamos de volta ao seu programa Intercessão. Estamos conversando com o missionário Jardim Nilson e a sua esposa, a irmã Isabel, que são lá da cidade de La Rioja, Argentina. Missionário, nesse tempo em que servem a igreja no campo missionário, por certo, muitas experiências foram vividas. Seria possível compartilhar conosco algumas experiências relacionadas à intercessão? Missionário, fique à vontade para compartilhar com os nossos irmãos resposta de intercessão aí no campo missionário. Sim, pastor. Na verdade, várias experiências. Na verdade, eu fui comigo e uma das experiências, né, podemos enumerar várias, mas escolhemos aqui duas que foram mais recentes. O caso da irmã Nazarena, é uma jovem da igreja que ela tem diabetes de forma congênita, nasceu dessa forma. E no ano passado, ela chegou a entrar em coma e os médicos desenganaram ela, e a gente começou a orar, a igreja começou a interceder por ela, porque os médicos disseram só Deus. Eu me lembro que ele estava fazendo a visita na casa do irmão Javier, e lá porque Javier é cunhado dessa jovem, e a gente fez uma oração, e na oração eu disse assim: Senhor, nesse momento, olhe para Nazareno, basta um relance do teu olhar, e ela será curada. E, de acordo com o testemunho, nesse mesmo dia, ela saiu do coma e o Senhor restaurou a saúde dela completamente. Glória a Deus. E está louvando e glorificando o nome do Senhor na igreja. Glória a Deus. E o outro caso foi? Ana Lorena, que na pandemia foi a que foi mais afetada pela Covid-19. E também ficou internada dois meses, colocaram um capacete na cabeça dela para que ela respirasse melhor. E, na verdade, pastor, ela teve que entrar em coma, inclusive, e foi entubada. Foi um momento de desespero, porque a gente conhece a irmã da Lorena desde o sítio. Né? Quando a gente estava em Mendoza, também tinha uma cidade chamada Pocito, que ficava a 150 quilômetros lá, em outro estado, chamado São Paulo. E aí, todos os domingos, a gente viajava para lá para fazer culto e escola dominical. E ela era de lá, e depois ela veio morar aqui, em La Rioja, porque ela tem familiar aqui. Aí saiu de lá e veio morar aqui, e aqui foi acometida pelo Covid de uma forma terrível, destruidora, mas a oração dos santos salvou a vida da nossa irmã. Glória a Deus. Que maravilha, né? Então vemos que como é importante, meus irmãos, a intercessão, principalmente no campo missionário. Os missionários estão lá batalhando, mas lá também os crentes adoecem, né? E também precisam dessa intervenção, principalmente no campo missionário, né? Missionário, missionária Isabel, principalmente aí no campo missionário, é muito importante esses milagres,
porque os milagres que são operados assim no campo de missões estimulam a fé, não somente dos crentes, mas também dos não crentes, para ver que Deus realmente é real e está no meio do seu povo, não é verdade? Você, pastor, mandou eles ver, né, o milagre de Deus acontecendo, isso também aumenta a fé deles, né, e para que possa chegar à casa do Senhor, né? E assim, pastor, muitas pessoas, as familiares, principalmente dessa jovem, os irmãos, o marido dela, se tornou Jesus, no último batismo, ou seja, a resposta da oração, da intercessão, que muitos irmãos aí também, eu pedi, inclusive nos outros programas de intercessão, que a gente mandou mensagem pedindo para que os irmãos orassem, também os irmãos Caruaru intercedendo, clamando, e a gente tem visto esses milagres acontecer, verdadeira maravilha da parte do Senhor, Deus Todo-Poderoso, que tem respaldado, né? Aqui a gente diz isso, ou seja, o Senhor está na retaguarda, cobrindo, dando cobertura a toda a ação missionária aqui no campo missionário. Glória a Deus, né? A gente sabe que em todo campo missionário existem grandes dificuldades, pois o inimigo tenta impedir o avanço da obra de Deus, né? Portanto, assim, quais são os maiores desafios espirituais existentes hoje na nação que os missionários têm encontrado? Fique à vontade, missionário e missionária, para compartilhar conosco, porque é importante, porque os irmãos em casa, tendo esse conhecimento, vão orar assim mais de forma mais específica, né, pelo trabalho. Pastor e ouvintes, né, todos os irmãos que estão seguindo a gente aqui nesse programa de intercessão desta tarde, para mim, entre tantos desafios, mais crítico por um lado o senso de segurança ou de estabilidade espiritual e emocional de alguns, da maioria do povo argentino, podemos dizer assim, que para mim, redunda em duas coisas fatais. A primeira é que aqui eu tenho visto uma coisa que nunca vi antes, né? É que as pessoas, às vezes, estão seguras de sua fé, seja a fé que cada um tem, mas depois que eles se decepcionam, eles ficam aborrecidos com Deus, fica com raiva de Deus, irado mesmo com Deus, e isso dificulta muito o avanço da obra, porque é muita gente, na verdade é muita gente que se autodecepcionou com sua fé, que não é baseada nas Escrituras Sagradas, e culpam a Deus por suas perdas, por aquilo que perdeu, sabe? Isso eu tenho visto aqui com uma força muito grande para mim. Isso redunda em uma dificuldade muito grande para que elas se acheguem a Deus, porque quando você vai falar de Deus, eles já não querem mais, porque estão enojados com Deus, estão embravecidos, aborrecidos com Deus. E outra coisa é o senso de aparelhamento espiritual. O que é isso? Né? Que para eles, né, as decepções que algumas igrejas ou algumas cristãos entre aspas, às vezes dificulta, porque produzem escândalos, produzem coisas que não edificam, e logicamente eles aparelham todos, nivelando como se fossem todos iguais, sabe? E acaba também dificultando muito, sem falar na idolatria, né, que é muito forte, na verdade, e também a exaltação da bruxaria. Aqui tem ponto turístico de bruxaria, tem a Cueva de las Brujas, ou a Cova das Bruxas, né?
e é um ponto turístico da cidade, imagina. Você, a pessoa vê como é forte a bruxaria, os xamanes aqui, como chama, é muito forte. Inclusive a casa aqui já foi, né, a igreja também, a casa da igreja já foi da maior das bruxas que já existiram na Arioca. E agora é predicado o evangelho, é pregado o evangelho de uma forma genuína, pura, santa e maravilhosa. Glória a Deus. Existe barreiras, mas a igreja está orando aí e Deus operando aqui. Aleluia. Glória a Deus, glória, glória a Deus. Deus. Glória a Deus. Vamos à oração, né? Lutando por esta obra, esta causa do Senhor. Maravilha, né? Então vemos, irmãos, os desafios são muitos, e esse desafio mesmo de pessoas decepcionadas com Deus é muito sério, né? Porque se você se decepcionar com Deus, quem pode convencê-lo, né? É muito difícil, mas o Espírito Santo ainda convence o homem do pecado, da justiça e do juízo. E vemos que apesar de todas essas dificuldades, mas a obra do Senhor não para, como os irmãos já viram aí, a mensagem sendo pregada nas cruzadas, no evangelismo pessoal, vidas sendo, se rendendo aos pés de Cristo, sendo discipulados, batizados, integrando-se em corais de jovens, em ciclo de oração, em conjuntos musicais, e tudo isso é fruto da intercessão. Veja que o trabalho não é tão simples como parece, é um trabalho árduo, existem forças malignas que tentam dificultar o avanço da obra missionária, mas a igreja vai avançando através também das orações e das intercessões. Glória a Deus, que maravilha, estamos vendo que o nosso Deus, ele é o mesmo e as suas mãos permanecem estendidas, operando milagres e maravilha, como acabamos de ver aí. Estamos tendo um templo onde aparentemente era impossível isso acontecer, mas o evangelho do Senhor Jesus chegou e hoje nós temos um templo aí, num lugar onde, olhando o lado humano, era impossível, mas para Deus nada é impossível. Glória a Deus. Missionários, acreditamos que o Senhor Jesus tem respondido às orações da igreja em favor da obra missionária. Será que existem frutos de milagres como resposta de orações que foram colhidos e podem ser compartilhados, aí, além daqueles que vocês já conversaram conosco nesta tarde? Sim, pastor. Existem muitos, muitos, e muitos milagres. Em Mendoza, por exemplo, né? Sim, em Mendoza, por exemplo, uma criança de 5 anos. A gente fazia um grupo familiar, né, uma vez por semana. Na cidade de Laceiras. E aí, essa criança era autista. E a gente oramos ali, né? Oramos com a mãe ali, com a família, sempre ela orando, intercedendo ao Senhor. Ele não falava. Não falava nada, pastor. E graças a Deus, para a honra e glória do Senhor. Glória a Deus. Quando saímos de lá, desse familiar, né, que já na igreja, já assistia à igreja, essa criança já falava. Glória a Deus. Já dizia amém, já falava pastor, já dava glória a Deus. Aleluia. A primeira palavra que a falar foi pastor. Pastor. E dizia glória a Deus, amém. Sim. Ele não falava em absoluto nenhuma palavra, só produzia ruídos. E pela oração, sim, né, da igreja, o Senhor fez um milagre. Aqui em La Rioja tem a irmã Tiziane. Quando ela tinha 5 anos de idade, ela foi acometida com um tumor no cérebro. E a igreja orou, né, o povo de Deus se colocou em intercessão. E o Senhor operou um milagre. Ela foi operada e os médicos disseram que ela vai ficar com algumas sequelas. Ela vai ficar sem ver, sem falar, sem andar. Alguma coisa, ela vai ficar com sequela. Não tem jeito. Mas faz 2 semanas que estávamos celebrando o aniversário de 15 anos da jovem. Glória a Deus. E não tem uma sequela, pastor. Glória a Deus. Uma sequela. Nada, nenhuma, para a glória e honra do nosso Deus Todo-Poderoso. Não? E também para a alegria dos santos, porque sabe que as orações
são respondidos. O Senhor tem respondido, o Senhor ele tem enviado respostas, assim como está mostrado em Apocalipse capítulo 11, quando o anjo agarra incenso e mescla, mistura com as orações, não é? E sobe a fumaça, e o Senhor recebe aquela oração junto com o incenso, e depois o anjo tira o incensário na terra, e aí Deus, a palavra de Deus diz que há terremoto, tronos e relâmpagos, e essas são expressões das respostas de Deus para os seus servos aqui na terra. Então, Deus tem feito isso, tem movido o espiritual, pastor, de uma forma contundente e permanente. Glória a Deus, glória a Deus. Temos experimentado coisas tremendas, e se falar na construção do nosso templo, que foi um verdadeiro milagre, na situação que estávamos enfrentando uma pandemia, né? A situação econômica, e o Senhor fez um milagre, e agora temos um templo para juntos nos reunir e adorar o Senhor. Que maravilha, não é? E além desses trabalhos, além desses milagres que foram operados, e o senhor falando aí da construção do templo, a gente vê também um outro grande milagre, que a gente podemos assim dizer, é o trabalho com crianças, né? O trabalho de EBF que vocês realizam com crianças, o encontro de casais, de família, de casais, que também podemos considerar um grande milagre também no campo missionário, não é verdade? Eu vou pedir a produção só para mostrar aí, para o senhor compartilhar um pouquinho dessas fotos que foram enviadas para a gente. Está aí um trabalho de EBF, né, com crianças. Pode compartilhar um pouquinho, conversando aí enquanto está mostrando a foto? Sim, pastor. Isso aí foi um trabalho que a gente fez esse ano, né? No mês de agosto. A gente fez no período do Dia das Crianças. E o EBF foi um trabalho... Teve mais de 60 crianças participando da comunidade, e aprendendo a palavra de Deus, né, que tinha o título Jesus é o Caminho. Né? Tudo baseado nisso, Jesus é o Caminho, e várias crianças, né, a partir de então, começaram a participar e a ir à igreja, e os seus pais, né? Tem também vindo com eles e se convertido, entregado ao Senhor. Existem várias famílias aqui de diácono, né, de obreiros da casa do Senhor, e de irmãos e irmãs que aceitaram a Cristo por causa dessas crianças que participam da Escola Bíblica Dominical, que vai à EBF e acaba ficando e levando seu pai, sua mãe, seus irmãos, amigos, seus parentes, Deus tem abençoado de forma tremenda. Que maravilha, né? Isso é um milagre que a gente está vendo aí no campo de missões, através, Deus se utilizando através dessas crianças para alcançar os pais. Isso é muito importante, são milagres. É pena que o tempo não dá para a gente falar de todos os milagres, né? Mas também gostaria de compartilhar aí com os irmãos em casa também, vou pedir a produção para mostrar aí um trabalho que eu vi aí, uma foto sobre um trabalho com casais que vocês também realizam, que eu creio que também é fruto de milagres, porque a família tem sido muito, tem recebido muitas investidas malignas e tem se levantado para a destruição da família, e através desse trabalho Deus vem fortalecendo assim famílias. Eu creio que vocês têm algo a dizer também acerca destes momentos aí que estão sendo apresentados aí na tela. Fique à vontade. Sim, pastor, esse trabalho a gente fez, né, foi no ano passado, e foi um trabalho maravilhoso, lindo, abençoado muitas famílias, principalmente para os casais que não eram crentes, ou seja, havia um só, né, a esposa que era crente, o esposo que era crente, e isso fez com que eles se aproximassem ainda mais da igreja, que as lutas que estavam tendo, né, entre eles foram minimizadas. Foi um dia maravilhoso, isso foi uma chácara que a gente alugou e fez esse encontro, esse seminário para matrimônio, e muitas barreiras e muitos problemas, né, como o senhor acabou de dizer, que a família é constantemente atacada, né,
espírito de adultério, espírito de prostituição e tantas outras coisas. O Senhor quebrou, né, maldições, né, na vida de muitos. A gente tem tantos testemunhos dessas famílias que foram verdadeiramente edificadas e que voltaram a viver uma vida de matrimônio plena no Senhor Jesus Cristo através desse programa. E lógico, tudo isso, essas estratégias, como eu falei no começo, né, desempenho, não, tem sido melhorado, porque a igreja está orando por nós e o Senhor tem dado inteligência, sabedoria de como a gente chegar nessas pessoas que precisam de Jesus, mas que seus corações e seus sentidos estão embotados para a realidade que eles estão vivendo e que Deus tem para eles a solução, e muitas vezes ele não consegue ver, porque o Deus desse século tem cegado seus entendimentos. Mas o nome do Senhor tem sido glorificado, e essas barreiras, essas lutas têm caído por terra, né, assim, em nome de Jesus. E o nome do Senhor tem sido glorificado. Glória a Deus, que maravilha, né? Missionário, eu vou pedir assim, a gente vai abrir só um espaçozinho para rapidamente. Nós temos pessoas que estão fazendo seus pedidos de oração neste momento, pedindo oração em prol da família, para Jesus curar, para Jesus operar milagres. E eu creio que esses testemunhos que foram contados há pouco vão estimular a fé dos irmãos, trouxeram alguma esperança para aqueles que estavam sem esperança. E antes de a gente concluir a oração e orar também pela obra missionária, eu gostaria de pedir a irmã Isabel, né, para fazer uma intercessão aí agora, uma oração por essas famílias que estão passando por um momento de dificuldade em casa com seus parentes, aqueles que estão enfermos nos hospitais, aqueles que estão perderam a esperança, aqueles que não estão vendo nenhuma saída para a sua vida. Eu gostaria de pedir para a irmã Isabel fazer esta rápida intercessão, e depois a gente volta ainda para mais uma pergunta. Pode... aí. Nos instaura em nome de Jesus. Senhor Jesus, aqui estamos, Senhor amado. Oh, Deus. Eu estou pedindo, Senhor amado, por cada um neste momento que pediu oração, Senhor. Meu Deus, eles pedem porque crê, porque sabe que Tu és Deus grande, porque Tu sabe, Senhor amado, aleluia, Tu sabe que Tu és Deus grande, que opera milagres e maravilhas em suas vidas. Senhor amado, faça um encontro, Senhor, dos que estão no hospital, Senhor. Meu Deus amado, aleluia, visite a cada leito, Senhor amado. Oh, Senhor, use as mãos dos médicos, Senhor amado. Senhor, também tenho pedido, Senhor, porque estão, Senhor amado, sofrendo neste momento, oh Padre, problemas difíceis que não podem solucionar. Oh, Deus, problemas familiares, Senhor amado, ajude a cada um, Senhor. Meu Deus, aqueles que estão passando por problemas econômicos, Senhor. Tu és Deus que sabe todas as coisas, que pode tudo, Senhor. Oh, Deus, faça um encontro de cada um, Senhor, ajudando em tudo, solucionando a cada problema, Senhor, que a gente não podemos, mas Tu és o Deus que pode, Senhor. Ah, Deus amado, te pedimos, Senhor, crendo, Senhor amado, na vitória de cada um que vem em oração e neste momento, Senhor. Assim te o pedimos e te agradecemos. Amém. Amém. Glória a Deus. Que maravilha. Cremos que a resposta vai chegar e você vai agradecer. Glória a Deus. Mas, missionários, nós gostaríamos ainda de pedir para vocês contar para nós os grandes desafios que vocês já falaram, mas pedimos para vocês ficarem à vontade já no final do programa para fazer seus pedidos de oração aí, os principais pedidos de oração que a igreja vem enfrentando nesses dias. E fiquem à vontade para fazer os pedidos, porque no final do programa estaremos fazendo esta oração e certamente os irmãos também vão levar estes pedidos em consideração para nos cultos domésticos, nos cultos na congregação, estarem também clamando a favor do trabalho do Senhor aí em Argentina. Fique à vontade para fazer seus pedidos de oração. Amém, pastor, e a todos os irmãos que nos estão escutando. Quero, nesse momento, pedir para vocês que estejam orando, não, por esse país,
pela cidade de La Rioja, por essa província que é tão envolvida com bruxaria e necessita conhecer de perto o nosso Senhor Jesus Cristo e que o Senhor abra as portas. Né? Outro dia estávamos com chamados para orar com uma mulher que havia tentado suicídio porque estava endemoniada e tentou colocar uma corda, estava endemoniada e colocou uma corda no pescoço, a gente foi lá e orou, o Senhor libertou essa alma, né? E a gente necessita desse poder da retaguarda da oração e da intercessão para que o Senhor vá adiante de nós, né? Quebrando os ferrolhos de bronze e endireitando os caminhos tortuosos, né? Para que essas vidas sejam libertadas, né? E também queremos orar, queremos pedir oração por esse país que economicamente está vivendo a pior crise de todos os tempos, né? Na verdade, são múltiplas crises que está vivendo o país. A igreja tem sido abençoada, na verdade. Quando qualquer irmão que vem daí e veja os irmãos aqui, ele vai ver que a igreja quase não está sofrendo isso, e é justamente o poder da oração, o poder da intercessão que tem feito esse milagre, né, na vida. Mas há muitas pessoas que não estão chegando ao fim de mês, estão passando necessidade, estão sofrendo fome, mas que com o poder da oração e elas aceitando a Jesus Cristo como Senhor e Salvador, vão aprender, não? Com a palavra de Deus, tantas coisas importantes que vai ajudar na economia pessoal, que vai ajudar na sua vida espiritual, e que o nome vai ser glorificado nessa nação e se levantará novamente uma nação forte que possa dar amparo aos filhos e netos de todos os argentinos, que eles necessitam e merecem, não? A bênção, merecem estar bem, viver bem, em nome do Senhor Jesus Cristo, com todas as dificuldades que existem, mas o Senhor, estou seguro que a igreja orando, Deus estará fazendo prosperar esta nação. E também pelos vários enfermos, né? Tantas enfermidades. A Argentina foi açoitada pela Covid-19, teve maior quarentena, a maior quarentena do mundo, né? E isso prejudicou bastante. Mas os irmãos orando, eu sei que Deus estará sendo um milagre. Glória a Deus. Glória a Deus. Vamos estar então, meus irmãos, intercedendo, rogando a bênção de Deus nesse momento pelos nossos irmãos que precisam de um milagre, né? Como foi pedido pelo missionário. Antes, porém, de fazermos esta oração, já encerrando o programa, intercedendo, apresentando esse pedido, nós queremos agradecer ao missionário Jardim Nilson e à missionária Isabel pela participação conosco no programa Intercessão. Creio que os irmãos em casa estão muito felizes com a vossa participação aqui no programa Intercessão. Fique à vontade para suas considerações finais. De verdade, quero agradecer a Deus, né? Agradecer ao nosso pastor presidente por essa oportunidade tão ímpar de participar desse programa. Através do nosso testemunho, poder ajudar o desenvolvimento e crescimento espiritual de muitos aí. E também quero agradecer ao senhor e essa produção maravilhosa desse programa e de toda a Rede Brasil, que o Senhor continue usando esse canal de televisão como instrumento, né, em suas mãos, para que vidas sejam salvas e transformadas pelo poder de Deus. Isabel. Também quero agradecer primeiramente a Deus, não, e ao nosso pastor presidente, e a todos que fazem esse programa, que Deus siga abençoando, ajudando em tudo. E também que sigam orando conosco aqui e também com todos os missionários, né? Que Deus abençoe a todos os missionários aqui na Argentina e também todo mundo. Sim, em nome de Jesus. Verdade. E pedir oração por cada missionário,
em cada respectiva cidade que eles estão, nossos companheiros, que necessitam, igual a mim, das vossas orações. Saiba que a gente está na linha de frente da missão, mas vocês são a retaguarda que nos dá poder, autoridade, por meio da oração e da intercessão. Deus abençoe de verdade a cada um de vocês e recompense, né, por tudo que tem feito por a obra missionária, não só contribuindo, mas também intercedendo por nós. Que Deus abençoe a todos, em nome do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Então, meus irmãos, vamos estar orando, agradecendo a Deus por mais um programa de intercessão e apresentando aí os pedidos que os nossos missionários fizeram em prol do trabalho ali na cidade de La Rioja, também na Argentina e os demais missionários. Oremos então, querido Pai Celestial, te agradecemos a oportunidade que nos concedes de estarmos aqui na tua presença nesta tarde, compartilhando assim com os nossos missionários os teus feitos, os teus milagres, as respostas de oração que foram feitas, ó Deus, e nós te agradecemos por tudo que foi falado aqui esta tarde. E a nossa fé, ela está mais acentuada, está mais viva, porque quando nós vimos os teus feitos, nós ficamos mais animados. Sabemos que tu és o mesmo e que tu não mudaste. Neste momento, queremos te apresentar os pedidos que foram feitos pelo teu servo. Abençoa, Senhor, a Argentina. Salva vidas para o teu reino. Estende tuas mãos para curar as pessoas. Te revela àqueles que estão decepcionados contigo, para que eles sejam convencidos a voltarem à comunhão, a voltarem, Senhor, a restaurar a amizade que um dia foi perdida. Pai bendito, traga de volta os que estão afastados dos teus caminhos. Abençoa a Argentina economicamente. Tens visto, Senhor, como disse o teu servo, a Argentina está sofrendo muito financeiramente, mas tu podes mudar o quadro desta nação, Senhor. Nós te pedimos que a tua bênção esteja sobre a vida do teu servo, missionário Jardinilson, sua esposa, irmã Isabel e sua família. Ó Deus, e os demais irmãos que trabalham nesta cidade, em nome de Jesus, dispensa a tua bênção sobre todos os nossos missionários que também estão levando a tua palavra além mar, além fronteira. É o que nós te rogamos e te agradecemos, no nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Se Deus permitir, no próximo sábado estaremos de volta às 5:30 da tarde com o programa Intercessão. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai e a comunhão do Espírito Santo seja uma realidade na sua vida e na vida da sua família, desde agora e para sempre. Amém. Música.